E aí, galera, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo no canal. E nesse vídeo, pessoal, tá mostrando para vocês aqui o minha primeira vez aqui jogando All Part 8, né? Um jogo de carro aí. Ele é muito bom e precisa de internet também, né? E vamos dar um retry aqui, Race No. Lembrando que é a primeira vez que eu jogo esse jogo, eu nunca joguei esse jogo no meu no em minha vida. Vamos fazer um teste nele aqui então. Aproveitando, dá aquele likezão seu aí, maroto, que vai ajudar bastante. E se inscreve no canal e ativa o sininho, né, para receber todos os meus vídeos. Vamos lá então. Lembrando que eu sou iniciante, né? Esse jogo muito legal, o carro quebra, mano. Eu tô sem. Ah, que isso. Ah, tchau. Ah, dá pra fazer isso também. O cara tenta me bater em mim. Você vai dar nido, você vai me levar também. Aí está pegando tudo. Jogo doido. Dá aquele likezão maroto aí no vídeo. Toma. Eu acho que, pessoal, acho que vou trazer mais vídeos desse jogo aqui pro canal. Jogo top. Sai fora. Vem de novo. Trapacei, minha. Ele não para de ultrapassar, hein? Eu vou ganhar esse trem. Sai por ouro. Ah, lá vem outro. Cadê eles, hein? Nossa, Deus. Que é isso? Eu vou perder. Não é possível. Passa, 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 passa. Acredito que eu vou ser o segundo lugar. Vou ganhar o segundo lugar. Ah, sacanagem, isso. Perdi. Volta, tô iniciando. Iniciando a gravação com o jogo aqui, eu tô perdendo. Ah, acontece que eu tô. Sou. Como é que chama? Eu sou noob ainda nesse negócio. Olha. Não gosto disso.
Ah, se pegou. Mas eu vou ganhar. É 4 voltas? Não, tô na quarta posição. Não pega tudo não. Toma. Toma. Também? Também? Toma. Ah! Fui bobo demais. Jogo mó legal. Eu vou tentar baixar para 9. Deve ser uma dor também. O gráfico, né? Eu acho que mudou. Quero vencer pelo menos em um lugar. Nada de nitro. Fora que é meu. Sacanagem, sou. O negócio vai acabar, né? Sacanagem, mano. Que isso? Volta aqui. Perdi. Não tem como. Pelo menos de um, vai, passa, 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 passa. Ah, não. Não bateu em mim, não. Pessoal, não se esqueça de deixar o joinha aí de novo. Né? Ativar as notificações aí e se inscrever no canal. Boa! Passa agora. Tô vendo que o canal tá crescendo aí, ó. Quero chegar a 100 inscritos aí, que é a minha meta de. A meta de inscrito aí. Quero bater 100 inscritos. E se eu já ver 100 inscritos aí já no meu canal aí, vai ajudar bastante. Vou ficar muito feliz aí. Aí vou trazer muitos vídeos aí falando sobre Android, sobre jogos. Jogo de carro, jogo de caminhões, jogo de avião também. Esse negócio não acaba, não. Sexto lugar. Ah,
Ai, quase. Difícil passar dessa amarelinha aqui. Olha só o que me faz. Tome. Primeirão? Nossa, mundão. Ah, não tem como. Olha, escorre demais. Usa nitro também. Vai escalar na parede. Primeiro, não tá de sorte. Passa então. Amarelinho, que é isso? Jogo da hora. Esse jogo tá igual o Need for Speed Rivals, só que não. Diferente, um pouquinho diferente. Não tem muita coisa de diferença não. O Need for Speed Rivals, ele é mundo aberto, né? Só levando ele por aí. Ah, sacanagem. Esse jogo não acaba nunca, não? Vou jogar assim. É ruim demais. É só acostumar. Olha o céu, que bonito. É os aços. É, esse vídeo aqui eu acho que eu vou deixar por aqui mesmo. Deixar um minuto a mais. Só jogar um pouquinho aqui. É, aproveita aí, pra quem não deixou o like, chegou agora, deixa o like e inscreva-se no meu canal aí. Beleza? Vou deixar o link do meu outro vídeo que vai estar no link da descrição aí. Vou deixar o link dele aí, que é de como colocar, como você ver filmes no. Ai, bosta. Como você ver filmes no seu PS2, né? É, se o.
sai. Se seu DVD tá quebrado, pega o seu PS2 e assiste filme nele. Se você tiver o PS2, acabou, eu acho. Acabou não? Tome, tome. Fica atrás de mim, bobo. O link desse jogo vai estar na descrição. Vou tentar baixar o 9 no seu no Android. Aí eu vou trazer pra vocês. Eu vou trazer como baixar também. Então, pessoal, vou deixar por aqui mesmo o vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí. E eu me diverti muito com esse vídeo, jogando esse vídeo aqui. E até a próxima, pessoal. Fui.